Prezados associados, hoje eu vou contar um pouco sobre a história do nosso acervo raro e especial. Ao longo dos 132 anos do Clube Militar, a nossa biblioteca acumulou obras de grande valor literário. Dentre elas, o livro A Educação Moral do Soldado, de Carlo Corsi, e datado de 1890. A obra traz assuntos pertinentes à conduta do soldado no Exército Brasileiro no século XIX. Outra obra muito importante é o livro O Grande Cidadão Brasileiro, Luiz Alves de Lima e Silva, Duque de Caxias, de autoria do Monsenhor Pinto de Campos e datado de 1878. A obra é encadernada em couro verde, com letras e brasão do Império em dourado. Trata-se de uma encadernação imperial, muito incomum em repartições públicas na época do Império. As letras douradas e a encadernação verde representam as cores nacionais. As obras estão disponíveis em nossa biblioteca para consulta local. Aguardamos a sua visita após o período de distanciamento social.